Essa daqui é daquela lá, ó. Daquela da florzinha, né? Da quebra. Amarela? Ela, lá, é, né? Já florou, aí agora ela tá toda brotando. Tá florando, ela flora. Aí é o mesmo preço, é? É o mesmo preço. Porque é dessa, viu? Aí, ó, tá vendo aqui, ó? Cheio de folhinha. Só que é uma planta que você não pode deixar ela no sol. Ah, é? É, ela não é de sol. Sim. A mulher, quando vem na rua, tem que levar tudo. Olha que coisinha linda. Olha. Oi. Lindo. Vixe, mas não, mulher. Dá pra bichinha vai começar escandalizando. Isso não dá certo, não. Ei, Zé, eles que no governo de Lula, quer dizer que tem até demais, pô, não tem como inventar. Cara, pode exagerar um pouquinho, mas demais também não tem como não, fica sem graça, amigo. Eles que no governo de Lula, eles que roubaram tanto, mas tanto, mas tanto, que eles que dava pra calçar daqui até São Paulo, sabe, não é tudo sem. Ô, Angela. Eles têm mais nem 30 que Lula ganhar. Os outros números já morreram quase tudo. Oxi! É porque eles botam pra essa corrente de Covid, por mais. Piseiro, Angela. Piseiro, Angela. Dança, mãezinha. Olha, ó. Eita, nós. Estamos aqui em domingão, né, mãe? É. É, vem passear hoje. Aí, gravei aí um pouco pra vocês. Estamos aqui sentadinha, esperando o almoço. Mãe tá ali. E o pessoal tá pra ali. Aí estamos aqui. Minha irmã tá aqui. Dá um salve aí. Tá aqui. Ai, tava aqui rachando o bico de rir. Ai. Lá, faço com vocês. É na pizza, mãe?
Vamos comer, vamos comer. Tirar foto. Não dá tempo de tirar foto, não. Dá tempo, vem. Tira na puxada, vai lá. Tira, tira essa tampa aí, ó. O que é, mulher? Sabe? Não, peraí, mas deixa eu registrar. A Maria. Coxa pro feijão, Fábio. Oi! Coxa pro feijão. E aí, Rodrigo, tira essa roupa aqui, tá vendo? Enfim, vocês vão bater foto aí quando eu terminar meu prato. Vai entrar aqui, pega a cara.